Francisco Carlos Salvador, tenho 46 anos, moro em Governador Lindenberg. Foi em 1991, foi o meu pai, com sócio, eu já começamos e estamos até hoje. Tem 6 anos que nós separamos o sócio, hoje então eu e o meu pai. Ah, era tudo devagar, entendeu? De começando, começou com um forno, hoje já tem 6 fornos. Entendeu? Os maquinários eram mais inferior, entendeu? Já tem maquinário melhor. Isso é uma média de 17 famílias que moram aqui, que moram na cerâmica, nas casas da cerâmica. Ela passa por um processo de fazer a extração da argila, tem que ter qualidade, entendeu? Ela passa por vários processos, até chegar ao ponto de fabricar e depois a secagem, para queimar, até o ponto de botar em cima do caminhão para ser transportada. Como que já estava falando, esse aqui é o processo que começa para fazer a lajota, que é o caixão alimentador. Entendeu? Ele é usado para trazer a terra numa quantia dosada, que ele cai aqui nessa esteira, ela vem. Aqui é o destorronador, aqui ele vai quebrar os terrão, aí vai pegar aí a esteira vai levar até o misturador, que é lá. Daí ele passa no laminador e vai até a maromba. Pode ir seguindo. Entendeu? Chega que você vai fazer. Ela vem. Aqui ela cai no laminador. Aqui é uma lâmina, duas bolas juntas, que ela passa numa linha muito pequena, entendeu? Pra tiver alguma pedra, algum terrãozinho, um pedaço de pau, ela vai arrebentar tudo. Aí ela vai até a maromba. Vamos lá, tá na maromba, lá pra te mostrar. Aí na maromba ela vai ser impressionada pra gente sentido pra vazar aqui. Ó. Vendo aqui que você vai filmar a saída. Aqui tem o modelo da lajota, porém, vai sair aqui. Aqui quando ela vai passar aqui no carrinho cortador, né, que tem o carrinho cortador, aí ela já está regulada para cortar o tamanho que você quer. Quer dizer, igual no momento está acontecendo. Essa aqui é a lajota de 39. Ela está sendo cortada essa lajota de 39 centímetros. Aqui ela já chega aqui, o funcionário já pega e coloca ela no carrinho. Porém, ela vai passar pelo processo de secagem. Entendeu? Ela vai passar, chega aqui que eu te mostrar. Ela vai passar, vai empurrar nos carrinhos aqui, vai jogar para dentro da estufa. Já é um outro processo. Ali dentro da estufa ela vai ficar ali 12 horas secando, entendeu? E dali amanhã ou mais, entendeu? Ela vai sair na outra porta. Porém, já sai na outra porta que ela vai sair nesse processo aqui. A porta aqui, já está seca, pronto para o. Para colocar no forno para serem queimadas. Entendeu? E a duração da queima dura de 3 a 4 dias. É o processo para começar a queimar e esfriar o forno. Elas passam por esse processo. Passam por esse processo aqui, ela já está sendo empilhada para fechar o forno para ser colocado o forno. Pode vir aqui dentro. Né? De 3 a 4 dias é o processo de queima. Chega a 800 até 900 graus para levar no processo de queima, para ela chegar a ser queimada no ponto já de você poder já tipo assim, utilizar ela para a construção. Eu fabrico a 19 por 19 por 29,
a 19 por 19 por 19, a 9 por 19 por 19, a 9 por 19 por 39. Hoje, no momento que está saindo mais, na região de Barra de São Francisco, Águia Branca, São Gabriel, Linhares e Governador Lindenberg. É a 9 por 19 por 19. O que está entrando mais no mercado hoje é a grande, que seria a de 39. Isso é uma média de 25 funcionários e 17 famílias que moram na cerâmica, nas casas da cerâmica. Sempre morei na roça, sempre sou daqui da região. Foi um por acaso que aconteceu e eu gostei, comecei a trabalhar com lajota e acabei gostando. É uma questão de economia, porque hoje café seria entendeu? É muito competitivo, a questão de preço, e lajota seria uma opção, mas é bem melhor, né? Quero crescer mais, aumentar, entendeu? Futuramente fabricar telha, outros produtos mais, assim, qualificados. Prançal, ela vem de uma sociedade, Prando e Salvador. De Prando e Sal de Salvador. E aí eu não resolvi trocar o nome, continuar com o mesmo nome. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. De amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. Que eu faço. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vem curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, e os integrantes da vida noturna se foram dormir, e a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair.